Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal da Dunk Code, diretamente da sede da Dunk Code. No vídeo de hoje eu vou te contar como que você pode fazer 100 mil reais utilizando a tecnologia. Será que é clickbait? Será que é mais um desses vídeos aí que não tem nenhuma informação? É claro que não, é vídeo de qualidade. Mas antes mesmo da gente começar esse vídeo, eu quero te pedir o seguinte: deixa um like no canal, se inscreve. E se você não conhece o plano vitalício ou de assinatura da Dunk Code, bem como nossos outros treinamentos, alguns links aqui embaixo na descrição. Mas eu recomendo fortemente o plano vitalício da Dunk Code, porque o plano vitalício te dá acesso a todos os cursos da plataforma, bem como os futuros cursos da plataforma, tudo isso pagando uma vez, e te dá ainda acesso a funcionalidades exclusivas, compartilhar conta, você também pode baixar as aulas, assistir offline e muito mais. Ok, agora eu vou pegar a câmera e eu vou tentar sentar, porque eu não sou youtuber para ficar gravando em pé, só foi uma tentativa meio frustrada de fazer isso, mas enfim, como é que a gente faz 100 mil reais utilizando a tecnologia? Olha só, você vai fazer 100 mil reais da seguinte forma, pode ser em um mês ou em um ano, porém, a forma mais eficiente hoje de ganhar dinheiro utilizando a tecnologia ao seu favor, principalmente se você é programador, é automatizando. Como assim automatizando? Criando uma ferramenta que funcione no piloto automático, ok? Então assim, hoje eu exploro várias formas para você ganhar dinheiro com a programação aqui no canal, né? Batendo na porta do cliente, enfim. Só que se você é um programador mais avançado, você pode criar soluções mais avançadas que funcionam no piloto automático. Um exemplo é a minha plataforma EAD A plataforma EAD da Dunk Code é uma solução que funciona no piloto automático, sem que eu precise estar presente para as coisas acontecerem ali. Outro exemplo de ferramenta, Gui, vamos lá. Uma ferramenta que dispara e-mail marketing. Tá ali, a sua ferramenta funciona no piloto automático, tá? Então, quando você desenvolve algo que funcione sem que você precise estar presente, você consegue ter um retorno muito mais rápido e você consegue expandir muito mais rápido também, né? Afinal, a gente está falando da internet. Então, o que contribui também para você conseguir atingir resultados mais rápidos utilizando a tecnologia? A soft skill que eu não canso de falar, marketing. Se você desenvolver uma ferramenta, por mais que já exista no mercado, tá? E essa ferramenta for boa, realmente atender ali o que o usuário final precisa, e você sabe fazer marketing, trazer pessoas para sua ferramenta, você está feito. Porque você vai ter uma ferramenta boa, você vai utilizar o marketing digital ao seu favor, e o marketing digital, não sei se você sabe, você pode criar anúncio no Facebook, no Google, você pode ter o próprio canal no YouTube, como aqui eu tenho meu canal no YouTube, uma audiência repleta, que se eu lançar alguma ferramenta, eu tenho certeza que, enfim, muita gente vai adquirir, ok? Você entendeu o ponto. Então, a grande sacada desse vídeo aqui, e para abrir ainda mais a sua mente como empreendedor e programador, porque se você é programador, você tem superpoder, você vai estar na vantagem. A grande sacada é criar alguma coisa que funcione no piloto automático, tá? 100 mil reais foi só para colocar no título, você pode ganhar muito mais do que isso. Se você é programador e sabe marketing, sabe se comunicar, você pode desenvolver até uma ferramenta que pega thumbnail do YouTube, que é um projeto que a gente está criando no curso de monetização de site, e você vai conseguir vender, porque se a ferramenta funciona no piloto automático e você sabe como divulgar ela através da internet, é massivo o negócio, tanto em questão de vendas como de alcance. Então, esse é o segredo que eu quero que você tire aqui do vídeo, ok? Desenvolva alguma coisa que funciona no piloto automático. Depois que você desenvolveu isso, né, mesmo sendo um mínimo produto viável, você pode utilizar o marketing digital para distribuir essa sua ferramenta e conseguir eventualmente gerar lucro. Lembrando que o lucro, né, 100 mil, enfim, esse valor de exemplo que eu dei, é uma consequência do seu bom trabalho, tanto na ferramenta, bem como no marketing, ok? Gostou desse vídeo? Um vídeo meio improvisado, como de costume, afinal, o foco aqui não é o YouTube, mas sempre quando sobra tempo eu estou trazendo dicas aqui para vocês. Deixa o like, se inscreve e links aqui na descrição dos melhores treinamentos da Dunk. Tamo junto e fica ligado que em breve vai ter uma live prática aqui no canal. Valeu!